então essa ciclovia aqui deve ter mais ou menos 40 km de extensão. Ela sai de Mount Omni e vai até Indurupili, que é quase no centro, perto de South Bank. Eu me perdi alguns minutos atrás, tive que pedir ajuda para conseguir chegar nela, mas agora estamos aí. Para chegar nela já andei 25 km. Vamos ver se eu vou mais uns 10, hoje que é a primeira vez, e continuamos depois, outro dia. Falou, galera!